Emergency news. Constant storms of the ocean started to rise at various points of the globe. Governments seek measures to reassure the populations, and humanitarian assistance plans were set in motion. The current forecast of the scientists is that the impact of the asteroid is in 2 days, and the international community continue to try to find a solution. Maluca também de. Já quando eu tinha definido que eu queria ser escritora, assim, com uns 14 anos, de ficar lendo a vida dos autores, encontrar sempre desastres terríveis, coisas, vidas super tristes. E eu pensava, então eu me dizia que a minha vida também tinha que ser muito triste, porque eu queria ser escritora, então a minha vida tinha que ser triste. E eu tinha a sensação de que coisas muito ruins iam acontecer. E as coisas foram acontecendo. E tinha uma coisa, assim, acho que teve uma coisa muito maluca quando eu vi essas mortes, assim, que era... Por um lado, eu tava completamente imersa naquela dor, né? Porque eram pessoas muito, muito próximas. E, ao mesmo tempo, eu tinha a sensação de que... Então, as coisas estavam acontecendo, era como se... Então, eu ia ser escritora, sabe? De ter medo da morte, eu tenho muito medo do tempo, sabe? Eu fico muito assustada com essa coisa do tempo passar. É uma coisa que eu não entendo muito. O que que passa? Por que que a gente não pode voltar? Por que que não pode mudar coisas que a gente fez e fazer diferente ou reviver algumas coisas? Então, por exemplo, essa coisa da a morte dos outros, assim, as pessoas que eu perdi. Eu, às vezes, tem dias que eu não entendo como é isso que eu nunca mais vou ver minha mãe. Como é isso que eu nunca mais vou ver minha irmã? Tipo, é possível, eu fico achando. Tem que ter alguma maneira do tempo concluir ali, de eu conseguir ter pelo menos uma conversa com ela, sabe? Mas claro que o tempo, ter medo de que o tempo passe significa ter medo da morte, né? Porque o tempo passar significa que a gente está indo em direção ao fim.作为一个有机体，那里没分开的空间，那里没分开的空间。何来不是一个容易被人睇穿的城市？为你自己制造的歌去负责，好似猜谜嘅浮沉，已经过十多次远程旅行嘅佢，觉得自己已经见过全世界。喺呢种表面上嘅稳定，嚟自里面嘅不稳定，反映出佢内心嘅忧，反映出佢内心嘅忧愁。无法分清系边个做主导，喺佢嘅过去中被淹没。但是他要他向前看。因为何来的交通混乱，达蒂安娜感到好震惊。作为一个有机体，那里没分开的空间。
2012年，祖安保罗古安沙，但系佢要佢向前看，喺佢嘅过去中被淹没，所以我哋其他咩都冇听到。在现代启示录中神秘的河流，但是这里也是他不会找到他的地方。会尽一切去否定那个中国占卜师的诅咒，他令到人家困惑。后来不是一个容易被人家看穿的城市，走过马路之前就是这样跟他说，所以我们其他什么都没听到。才是一个真实的人。可能他想留在澳门，在他的过去中被淹没，在他的过去中被淹没，于是现在他决定应该是他去追寻。他的朋友一是就过身，或者消失在背后的角落。According to latest information, there are less than 6 minutes for the impact. This will be the last day of the world as we know it, and Trisome Manor order is important. While other religious manifestations occur, others still go to work. Wars and famine continue. The world follows its natural course as if nothing was about to happen. God save us all.Pero eso no es todo. Otro asteroide está pasando en este momento, a esta hora muy cerca de nuestro planeta. When a meteor the size of a house exploded in the skies. D'un côté, cette pluie de météorites. É objeto vindo do céu. Sejam fragmentos em três cidades. Há milhões de asteroides do mesmo tamanho. De tonnes de météorites. Isso hoje causou widespread panic in Copenhagen. O que se passa aqui nesse dia? Not a stupid, silly question. That's a very deep question. I have to think. So I'll repeat his question. Mm-hmm. So if you have to write a story about yourself, what will it be? I think in Chinese there's a phrase saying that from the bitterness to sweet.
But I want to use the phrase to describe my own perspective about life is because I have bad experience, I have bitterness, and therefore, again, I am saying that literature become my salvation in the sense that I learned to distill from the bitterness into some kind of appreciation of life. And I'm actually happy that I reached such a conclusion and, you know, before I'm too old. Now, so, the most silly and stupid question. Okay. You say you're silly, stupid. There's no silly, stupid question. No, this question. Is just charm. Yeah. No, so when we're saying that we miss things and that we, in a way, although life is horrible, but we enjoy life and we're really, well, it is really amazing. We try to enjoy life. Yeah, yes. We try to enjoy life. Yeah. But we're always fighting for to feel this emptiness or to try to discover the meaning of things. So my stupid question was, in a way, if we have ever found the meaning of life. Meaning of life is really, really deep. And Hang on, 有科學家說 3933號小行星可能會同地球相撞。